Eu me chamo Mikuka Chikrin. Primeiro a gente não tinha muito contato com o branco, né? A doença era pouco, vivia feliz, vivia em paz, né? Caçando, pescando, feliz, né? E protegendo a floresta e a terra, né? E hoje em dia a gente tá triste por causa de Belo Monte, que tá aí, né? Já tá começando a acabar com a nossa cultura. Se a gente pudesse fazer alguma coisa pra gente parar o Belo Monte, a gente parava, mas até agora tanta briga e até agora o governo não tá respeitando ninguém, nem ribeirinho, nem pescador, nem indígena, estão passando por tudo. Eles não estão querendo saber de nada, estão acabando com o meu ambiente. A gente fala que respeita meu ambiente, mas não respeita. Eles mesmo querem acabar com. Estão fazendo o meio ambiente, fala que o meio ambiente é para cuidar da terra, cuidar da floresta, mas não estão fazendo isso. Quero deixar para o mundo saber o problema que está acontecendo com os povos indígenas aqui. Os direitos não estão respeitados, né? Que o nosso direito não está respeitado. Isso era para isso, para o mundo inteiro saber o que está acontecendo. Esse rio aqui é Rio Bacajá. Esse rio aqui significa que é a mesma coisa de que corre nosso sangue e corre esse rio aqui. Sentido, acho que não podia acontecer isso, né? Tem várias maneiras de governo trabalhar para ter um menos impacto, que até agora o próprio nosso rio nunca foi feito o estudo completo, e até agora a gente não sabe o que, que vai acontecer com o nosso rio. Estão querendo acabar com tudo, né? Estão desrespeitando nosso direito também, né? Sim,
trouxe até agora só problema. Fica muito preocupado, né, no futuro dos nossos filhos, dos nossos netos, esse que vem crescendo agora, esse que vem nascendo, não sabe se eles vão conseguir ver a floresta e a terra, né? E o rio como é que era que a gente vivia. Acho que eles não vão conseguir ver isso. Para acabar com os povos indígenas, para acabar com os ribeirinhos, com os peixes, com a floresta, com a terra, com o próprio rio. Isso que significa Belo Monte.